Let's. Seguindo. Ó, agora a gente tá chegando no saldo real. Vamos ver se o Saulinho vai dar a sorte de ganhar mais uma dessa, velho. Foi mais ou menos por aqui que pagou a que eu peguei aquela hora. 440 e pouco. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Eu vou tentar fazer a mesma coisa que eu fiz aqui pra pegar essas skins. Inscrito? Não, vou fazer aqui na minha conta mesmo que eu vou buscar mais item. Pra... Depois eu posso fazer pra inscrito também. Eu vou depositar aqui o mesmo valor, $500. Só que aqui eu quero uma skin de 750 e eu já tô feliz. Ou vai dar merda, ou vai dar bom. E se der merda, a gente ainda tá no lucro. Se der bom, a gente tá mais ainda no lucro. Nesse mês de setembro estou fazendo história. O maior sorteio de skins já realizado por um youtuber no mundo. Serão R$140 mil em skins Fade pra vários vencedores diferentes. Entre elas, Alp Fade, Butterfly, Karambit 99% Fade, M9 Baioneta, Talon, Nomad e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Eu não sei se é inscrito, não sei o que é, mas foi na minha caixa. O cara meteu duas M9 Gamma Doppler. Nossa. Na Saulo Mini. Duas. Duas? Aí tem duas. Muito sorte, é muito forte. Duas M9 Gamma Doppler na Saulo Mini. Simples. E teve esse um outro cara... aqui, ó, o Atzin. Atzin? Deve ser BR, né? BR? Não, é BR. É BR. Tomou BR, bala na cara, né? Por isso veio ver minhas horas. Ué, isso, 500 ué. Horas, velho. Ganhou M9 Gamma Doppler na Saulo Mini e trocou por um M9 Marble Fade. Teve outro aqui também, o Rajin, será que é BR? Ganhou a M9 Gamma Doppler e trocou por uma Karambit Slaughter. Então vamos fazer o seguinte. Vamos primeiro abrir as caixas gratuitas. $1.000 eu já saí com... Foi quase 12 mil, não foi? 12 mil, foi 12 mil alguma coisa, quebrado. Então, tamo super bem, tamo super bem. Agora aqui, se pagar mais uma aqui na casa dos $700, estouramos. Mas bom, já que você tá aqui na Cal, você escolhe Cal de Big Smurf. Baioneta Doppler, vou com 6,62. 100 tiros de 6,62. Pode dar red, pode dar red, pode dar green, pode dar green. Vamos torcer para a green. Aqui eu vou fazer exatamente como eu fiz antes. É modo rápido, na maluquice, ou vai ou racha. Let's. Seguimos. Ó, agora a gente tá chegando no saldo real. Vamos ver se o Saulinho vai dar a sorte de ganhar mais uma dessa, velho. Empurra, chat. Foi mais ou menos por aqui que pagou a que eu peguei aquela hora. 440 e pouco. Paga! Ai, é o número certo, Saulo. Mano, tá aqui. Rei do Profit, chama Provebile 998. Tá lá. Baioneta Doppler pra você. Tá lá, tá lá. Agora a gente tá soltinho, Big Smurf. 0.67 e vamos tentar sem skip head. A gente vai até 336 nela. 336. Tem gente aí do chat que passou aí a cestinha e já recolheram a proposta aqui pro gringo. Paga só mais essa range wraps e depois não precisa pagar mais nada. Você tá nessa, Smurfão, ou não? Não, vamos ser mais guloso aqui, né, chat? Tem que querer mais. Vamos querer mais, vamos querer mais. Se der ruim, nós já deu boa, não tem como aí, dar ó, ruim. R$5.000 a baioneta. Bom, já deu bom. Então bora, a gente tem que ir até quanto aqui mesmo, Smurfão, pra skipar 100? É 300 e alguma coisa agora, o quê? Eu não lembro. 337, não é isso? Isso, é. Você pagou com 300, 437? Ih, já pagou. Pagou, vai.
Salacha. Um Sir Blue de maior midério pra um diário é legal, né, não? Nossa, é forte. Pra um da meia-noite, é legal. Legal do meia-noite. A gente vai até 290. O inventário do cara nem sabe o que tá acontecendo, achei aquela proposta. Pô, já teve 4 dias seguidos dos caras nem aceitar a proposta. Agora eles já começaram a aceitar. É. Não sei, a galera não olha as trades, às vezes não tá esperando receber nada, nem olha nada. Bora. Aqui é 100, né, Sal? Só com 390, acho. $290 a gente vai aqui, até 290. Só a minha Twitch que tá travando? Porque aqui no 0.67, irmão, é tentar muitas vezes, velho. Não tem segredo. Não vamos numa tão cara assim, não. Vamos numa um pouquinho mais barata. E essa M4 Eye of Horus? Ela tem seu valor, não tem? É, ela é forte. A minha eu usei pra pegar a M4 Half Factory New. Eu usei na trade. Porra, ela é forte, velho, essa M4. Ela é forte. Essa é outra que você quase não vê no jogo também. Quer dizer, eu só vi a tua, né? Quando você tinha. Não, nossa, ela é muito forte nesse preço aqui. Ela ainda vai vir numa... Eu acho que ela vai vir numa... Estado, né? Um estado bom. Se pá. Mano, vou botar 6,50 aqui, padrão. Bora ver o que vai dar, velho. Aqui ou nós ganhou tudo que tinha pra ganhar, ou nós sai com essa M4 Eye of Horus também. Vai no modo lento, Saulinho? Ah, não. Não, pô, aqui o Saulo falou no começo. É a mesma estratégia do outro, pô. É, a mesma estratégia do que eu tava fazendo no outro, velho. Aqui tá difícil, hein? Só tem mais 10 tentativas. É, aqui, aqui foi, aqui foi. Mas tá bom, mas tá, não dá bom, pra reclamar. Já muito já, pô. Não, foi profit, tipo, no geral deu muito profit, mas deu as duas muito. Separadas deu profit também, tá ligado? Deu profit também, foi lindo. Mano, tem uns pontos aqui também. Deixa eu ver o que eu posso fazer com esses pontos. Caixa poderosa de até $17 de graça? Mano, eu acho que eu vou na Easy Knife de graça. Easy Knife é um alto risco bom, pô. Eita! Boa! Ai, meu Deus, mano, hoje tá muito forte, Samuel. Ô, pagou no Probably 989. A gente não teria ganho na estratégia lá da roletinha. Não ia pagar, mas aqui pagou. Mais uma faca aí pro sorteio da meia-noite, então, né? Mostra aqui, ó, sem problema nenhum, ó. Total depositado no dia, ó. $1,000. A gente pegou essa carambite de 5.700, essa luva de 474, essa M4 de 5.000, essa luva de 500, essa luva de 474, essa baioneta de 5.000, mais faquinha de 124 que tá pra chegar. Mano, parece ser uma Phase 4 isso daqui, velho. Nossa, olha linda, mano. Mano, parece muito ser uma Phase 4. Ou é uma Phase 3 muito boa, ou é uma Phase 4 meio ruim. Que tem Phase 4 que fica com mais azul ainda. Essa parte mais escura aqui não tem. Ela é Phase 3. Então é uma Phase 3 muito boa. A gente já consegue ver o preço dela. E a gente consegue também mostrar o valor total que a gente ganhou e o valor total que a gente depositou, né? Uma Well One tá R$838, mais... Vou colocar aqui 5 mil, porque eu falei pra vocês antes, né? Mais 474, mais 5 mil, mais 518, mais 474, mais 5 mil. $17.304. Eu depositei duas vezes $500. Então eu depositei 5.800. 5.800 virou 17, tá bom? Ah, Saulo, mas aí também tem... Pra vender no Pix é mais barato. Realmente, pra vender no Pix é mais barato. 11.200. Mesmo se eu for vender essas skins no Pix pelo menor valor possível. Então vai ser o seguinte, guys, eu vou mostrar uma parada muito foda pra vocês. E logo depois eu vou mostrar o profitaço que eu fiz hoje pra vocês também. Fala comigo, Big Smurf. Me salve. Você quer mostrar pegando. O que eu deixei em sua posse pra galera aqui da live? Uma faca brava. Não, mas compartilha a tela pra mostrar pra galera. Tá, olha só que foda a faca que eu emprestei pro Smurfão, guys. Ah, tão gen aqui, hein? É, Gold Gen, Gold Gen. Agora a galera tá numa dúvida, Smurfão. Inspeciona ela aí pra gente ver o backside. O backside, vamos ver então. Ai, ué. Meu Deus do céu! Pera aí. Ó, ó. Ai! Segura o F que ela fica. Isso. Aí, a lata tá aqui. Agora gira pra mostrar então. Ai, meu Deus! Nossa, não vi, ó. Na posse de Big Smurf. Isso aqui
em posse de pigs, mano. É ao contrário, né? Na sua visão, ó, na visão do Smurfão, ele tá vendo esse lado aqui, que é o play side na visão dele. Só que na visão de quem tá de fora, olha isso. Eu descobri isso ontem, eu não sabia, velho. Na visão de fora, olha isso daqui, mano. Ela tem que valer mais que a outra, né, pô? Esse é o azulão que tá virado aqui, pô. Então, né, velho? Os skin não é pra ostentar pros outros? Então essa daqui tem que valer mais do que play side, velho. Então vamos lá, Smurfão. Eu depositei $500 e eu comecei no aprimoramento. Hoje meu foco foi aprimoramento com pouquíssima porcentagem. Eu isso, pouquíssima porcentagem. Menos de 1% todo. Eu comecei aqui na Karambit Crimson Web. Boa. Aí, ó, como eu depositei, é óbvio, usando o cupom PROFIT, eu depositei $500, que virou $650, porque o cupom PROFIT dá 30% de bônus no depósito. Então, os 500 virou 650. Aí eu comecei aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T2, T3, T4, 35. Nossa, pagou no 35. 35 vezes com 0,58%, pagou a primeira faca, a Karambit Crimson Web. Foi, pagou quando eu tava com $455. Lógico, mas já tá no profit, já de começo. Eu falei, porra, acabou de pagar? Eu vou skipar red. Foi um red bem skipado, gente. Pagou a luva. Pelo menos eu fui numa luva, né? Imagina se eu tivesse ido no item de, sei lá, $1. Ah, é. Pagou aqui com Provebile 996 e logo em seguida 998. Aí eu falei, pô, vou continuar skipando red. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32 vezes 3, mais 2, né? 98. Então eu skipei 98 red de 80 centavos nessa luva. Daí eu falei, acho que agora dá pra aumentar. Aí eu coloquei SM4, que eu nunca tive. Eu nunca tive SM4. Eu falei, vou tentar pegar SM4 aqui. Fui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 32 tiros de 6,50, pagou a M4. Aí eu já tava gigantesco, né? Aí eu falei, mano, tô bem demais, tô na good. Falei, quer saber? Vou tentar pegar mais uma luva aqui. Tem, pagou. Pagou quando eu tava com $84 aqui, né? Aí tinha $84 de saldo. Tem, meti outro tiro aqui, tem. Pagou duas. Ainda peguei mais duas luvas. Um com Provebile 88 e outro com Provebile 93. Aí depois eu tentei mais uma luva que não foi. Aí a terceira seguida não veio. Não veio. Aí, basicamente, hoje ganhamos isso aqui. A partir da Karambit. R$5.700 mais R$474 mais R$4.943 mais R$518 mais R$474. R$12.109. Valoristinha, claro. Aí eu falei que hoje eu porrei pra vocês, né? Coloquei todos esses itens pra sorteios diários. Tá vendo? A Karambit aqui, a M4 aqui e as outras três luvas aqui nos sorteios da meia-noite. Eu só não cheguei a ver ainda essa M4 lá dentro do jogo. Eu não sei se ela é uma M4 forte. Ó. Não vale comigo, né? Assim, vale pela raridade, né? Mas é raridade. Beleza. Isso é uma pegada de X-Ray, né? Deve ter uns amantes no chat dela. Deve ser tipo um X-Ray que deve ter uns caras que curtem pra caralho. Ela é diferente, né? Ela é diferente. É que ela veio no estado veterano de guerra, né? Eu, quando eu vi o preço dela ali, eu achei que ela ia vir, sei lá, FT. Mas não, aquele preço, R$5.000, é de uma veterana. Vamos ver como que é uma Factory New? Não vamos nem pra Factory New, vamos ver uma FT. Na moral. É o brilho só, muda o brilho. É só o brilho mesmo. Diferente uma M4 dessa, né? Ixi, uma parada dessa, tem um pessoal do chat que curte. Mano. Eu acho que eu nunca vi ninguém usando ela. Nunca vi. Peculiar essa M4, mas como veio a partir de Profit ali no CSGO, né? Ah, tá ótimo, tá. Dentro. Ótimo. E também quem ganhar no sorteio do Saulão, vai dentro tá também. Agora, comprar essa M4, não sei se eu compraria, não. Eu acho que a única coisa que essa
M4 aqui ganha é a raridade, que eu acho que é o principal no CS, né? Pô, mas a X-Ray tem seu valor, a M4 também tem o seu valor, tá ligado? Mas acho que as duas são desproporcionais, preço e beleza. Assim como, se a gente for entrar nesse mérito, preço e beleza, a gente tem que ser sincero aqui. Nem a AK Fire Serpent foge dessa. Tipo, essa Fire Serpent aqui, ela, eu paguei nela, ela vale 11 mil no pique, 14 mil reais. Jogar tudo mês, era tudo com ela. Exato. A gente acaba achando ela bonita, porque, tipo, se essa AK fosse lançada agora, todo mundo ia falar, caralho, que AK bosta. Ia ser uma headshot da vida. Assim. Saca? Mas pra época era foda. Exato. Durante anos, ela foi a AK mais desejada pelos jogadores. E quem pegou essa época, porra, querendo ou não, tinha um certo sonho de ter a AK mais foda do jogo, que era essa. Tanto de Major que essa AK aqui tem é brincadeira, irmão. Fala pra você que entre eu comprar essa Factory New ou uma Minimal Air Stat Track, eu preferiria a Minimal Air Stat Track. Só que como era um inscrito que tinha dropado no CSGONET com esse adesivo do Dignitas que agrega muito, eu acabei comprando ela. A Fire Serpent Stat Track Factory New a 25 mil reais. Pela raridade dessa AK, se ela fosse mais bonita, ela seria preço de Dragon Lore, tá ligado? Talvez não, porque ela dropa em caixa. Né? Não seria porque ela dropa em caixa, mas seria um pouco mais caro.